tá vendo isso aqui? Agora você quer saber o porquê desse motivo? É porque hoje aqui, né? Se você na residência vai ter a festa da amizade, entendeu? Com a apresentação ao meu direito. Eu sou a Julieta, tá? Não sabia, amor! Sério, irmã? Você nem tá onde agora, menina? Se enganar, vai fora!